O DEPATRAN, Departamento de Trânsito de Pato Branco, iniciou há 15 dias uma parceria com empresas da cidade, para onde os motoristas podem acrescentar mais créditos e até regularizar autuações do estacionamento rotativo. Foi realizado um chamamento público e as empresas se colocaram à disposição então para fazer essa parceria com o município. Hoje nós temos então 6 pontos comerciais aqui na nossa cidade, tá? Seria a Central Elétrica, a Papelaria Prepel, a Farmácia Viver, Panificadora Crave Canela e a Panificadora Empório do Pão. Então, esses estabelecimentos hoje estão aptos a estar vendendo o ticketzinho para o usuário que não encontrar o agente ou não tem o aplicativo, fazer a recarga também do saldo do aplicativo e também fazer aquela notificação que você acaba levando porventura. Eles também podem fazer o acerto dessa notificação, tá? Está acertando isso com o nosso usuário. Então, são pontos que nós colocamos no comércio para favorecer ainda mais o usuário das nossas vias, dando cada vez mais opções. As empresas interessadas em firmar esta parceria com o departamento e também oferecer os serviços à sociedade ainda é possível. O chamamento público ele está aberto, tá? Ele não tem prazo de validade, então as empresas que se interessarem, elas podem estar entrando em contato conosco do departamento e a gente passa toda a relação de documentos, traz para o departamento, uma junta interna nossa avalia se está tudo certinho. A gente já tem equipamentos, inclusive aqui no departamento, sobrando para que a gente possa já começar de imediato essa ação no estabelecimento. Os locais que vão sendo inseridos ao programa devem passar por uma capacitação. O nosso pessoal interno, eles dão todo o treinamento, todo o apoio necessário, né? Inclusive com material, impresso também, se precisar. Enfim, todo o apoio que precisar, eles têm do Departamento de Trânsito.